Fala galera, beleza? Estamos no mais um vídeo, Pedro Henrique no canal. E hoje agora eu vou mostrar pra vocês um jogo novo de carro e com moto. Desculpa aí galera que fica aparecendo anúncio. Agora eu vou pegar aqui. O nome do jogo é Carro Rebaixado Brasil. Ele é muito bom galera. Já deixei o nome aí pra vocês instalarem. É livre no Play Store, livre. A não ser que você tá com muita coisa, aí não dá. Aí nesse começo aqui você vai apertar o nome iniciar. Lá em cima e vai aparecer esse negócio aqui. Você espera carregar, né galera? Aí aqui tem uns carros, ó. Tem esse que é o primeiro, esse que é o segundo, esse que é o terceiro. Ah, e tem paredão os carros e pode botar a música que você tem pro jogo. Tem esse e esse. A moto ainda, galera, só tem duas, mas vão botar mais. A XJ6 e a Ronete. A Ronete não tá motorizada muito não. Eu vou com esse aqui, eu acho que eu vou com esse. Aí você vai comprar, aí você abre aqui e tem um paredão por dentro. Aí galera, você vai dar primeiro uma volta. Aí, galera, o jogo aqui, quando você vai botar na música, não vai meio assim, mas quando você ficar pintando, você vai ficar aqui bota, aí você vê, aí pode pintar pronto, galera, aí eu saio aqui, né, e veio, aqui, ó. Aí tá dando um pouquinho pra trás, então eu vou de boa. Estamos indo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Aí também tem a câmera, galera, aqui, ó. Câmera, mudar, assim, tem tudo. Aí você vem aqui na garagem e faz isso, galera, né? Ó. Chega aqui, ó. Chegou. Aqui, ó. Você pode botar ele pra cima. Aí vem aqui, ó. Não vou passar o tempo pra cima. Aí você vai vir aqui, vai vir nesse som aqui, ó. O negócio é você procurar a música no dispositivo. Aí as músicas que você tem vai vir pro jogo. Aí aqui eu vou botar aqui, Love Favela. Vamos ver agora se vai, galera. Foi! Passa o tema. Eu botei a música, ó. Onde que só pode gravar, ó. Tem como não. E aqui, ó. É do paredão que tá vindo mesmo, galera. É do paredão do carro. Vai ler esse daqui. Ó. Vou botar essa câmera aqui, galera. Posso ter motel, carro, casar, ilha bela. Posso ficar aí, mas não saio dela. De quem que eu tô falando é na favela. De quem que eu tô falando é na favela. Tá vendo? Posso ter motel, carro, casar, ilha bela. Posso ficar aí, mas não saio dela. De quem que eu tô falando é na favela. De quem que eu tô falando é na favela. Crescia corre na viela, joga bola na rua de terra. Gosta de andar de bicicleta ou grauzinha, os menores da favela. Tá correndo, vai brincar lá fora, nem tirou sua roupa na escola. Sua mãe te ama toda hora, filho, entra vê se não demora. Tá correndo, vai brincar lá fora, nem tirou sua roupa na escola. Sua mãe te ama toda hora, filho, entra
se não demora. Chama toda hora, filho. Entra, vê se não demora. Aí, de Pereira, posso ter teu carro, casar, ilha bela. Posso ficar aí, mas não saio dela. De quem que eu tô falando é Nova Favela. De quem que eu tô falando é Nova Favela. Posso ter teu carro, casar, ilha bela. Posso ficar aí, mas não saio dela. De quem que eu tô falando é Nova Favela. De quem que eu tô falando é Nova Favela. Vem aqui, procurar música no disponível. Não, vou botar essa aqui. Vamos ver agora se vai. Vem mulher do chicatão, com de baseado. A novinha aqui do baile joga buceta pro rabo. Vapo, bate a bucetada. Bate a bucetada. Aquele pique, a mulher, aquele buceta, chapéu. Aquele pique, a mulher, aquele buceta, chapéu. Deixa ela vir, passando a xereca por cima de. Deixa ela vir, passando a xereca. E no baile hoje tão fazendo assim. Não pode ver minha piroca que já pode trampolim. Então vai descer de quatro, rebolar no quadradinho. Deixa ela vir, passando a xereca por cima de. Deixa ela vir, passando a xereca por cima de. Se quer, você diz. Vai ver a roupa que tá. Piranha, piranha, se joga, piranha, se joga. Piranha, taca você, tá por cima de. Você taca, você. Você. A pressão, vai atrás. No baile tão sentando, eu sorriso. O que ela quer? Pente. Fala você da mina, cara. Pente. Fala você da mina, cara. Galera, botei aqui só pra pegar J6 aqui, ó. Aqui é da grau também, galera. Vai em primeira pessoa. Certo nessa primeira pessoa aqui. Ó o grau. Vamos, grau. Ó pra cara de giro. Me vê, né, galera? Aqui, ó. Volta. Agora é o café de giro. Aí, galera. Toma, hein? Vou mostrar pra vocês a Hornet. Ela ainda tá modificada. Pessoal, não pode passar dali, galera, porque não dá bunda. Então eu vou voltar pra pegar a Hornet e volto.